Uma enxurrada de lembranças amarguradas pelo que eu agora sei. Ser o culpado por cada conflito, cada pessoa infeliz. Conheço bem essa angústia e vou remediá-la. Lugares familiares. Saudações de novo, Bagdá. Me mostre o que eu perdi. Thank you.
Então essa é a sede dos ocultos. Eu esperava que fosse um tipo de casebre. Algumas sedes são. Outras podem ser revestidas de ouro. Não importa onde fiquemos, só temos que garantir que o lugar continue secreto. Com certeza temos isso aqui. Encontrou alguma coisa útil? Nada que indique o paradeiro de Ali. Mas Nur entrou em contato com uma pessoa chamada Besh. Reconheço esse nome, era um dos aliados mais próximos de Ali na coletiva de rebeldes. Ele trabalha nas docas do Porto Superior. Veja se ele está por lá. Pode ser que ele saiba alguma coisa sobre o desaparecimento de Ali. Eu descobri uma coisa. Parece que Nur mapeou este distrito aqui e marcou a área das fábricas ao norte. O que tem lá? Simpatizantes de rebeldes. Se Nur visitou essa região por algum motivo, então devíamos ir para lá. Entendido. Não é uma boa pista, mas é um começo. Vulad e eu vamos ver o que conseguimos descobrir. Tome cuidado. Tem mais alguma coisa que pode me dizer sobre o distrito de Shari? Alguma coisa que fosse do interesse de Nur? Lá, as pessoas apoiam os rebeldes em silêncio. Pessoas comuns, trabalhadores, comerciantes. Pensando bem, Nur mencionou um novo contato. Um comerciante. Pode ser que esse comerciante more em Shari, em meio aos trabalhadores da tinturaria de couro. Eu vou procurar uma loja. ثم تلك الأرض.
الآلة الغريبة التي تصدر موسيقى مريعة. إلى جرأة ذلك الرجل. O que você está vendo, amigo? Só um momento. Dervis? Massi? Azizi? Pensei que você tivesse morrido. Temi o mesmo. O que está fazendo aqui? Você? Suas roupas? Você é um deles agora? Como? Um dos ocultos. Com a ajuda de Roshan. Perdoe-me. Isso é muita informação. Quando não encontrei o seu corpo, tive a esperança de que tivesse conseguido escapar. Passei muitas noites rezando pela sua vida, rezando para que você estivesse seguro. Hoje, Alá me respondeu. Eu não mereço suas preces. O que aconteceu naquela noite não foi culpa sua. Foi obra dos homens ruins. Você sabe disso. É por isso que escolheu esse caminho. É por isso que voltei para Bagdá. Ali ibn Muhammad é impetuoso e acha que é um grande herói de uma profecia. Eu detesto, mas lutamos contra um inimigo em comum. Um inimigo que tenho que derrotar para que um dia minha alma descanse em paz. Então é verdade. Você era o comerciante rebelde que estava ajudando Nur. E o que houve com ele? Está entre a vida e a morte, mas está seguro conosco. Vim para continuar seu trabalho e caçar os opressores de Bagdá. Ali estava ajudando Nur a se aproximar de um deles. Mas como você sabe, ele desapareceu. Ele não desapareceu. Foi sequestrado, um destino comum para muitos rebeldes. Você sabe onde ele está? Ele foi levado para a guarita do Portão Khurasan. Mas isso já faz semanas. Você até vai embora como eles. É bom te ver de novo. Só se cuide. Você pode estar em um lugar melhor. Mas ainda sou um velho rabugento. Ah, Basi, se estiver disposto a cometer um pequeno furto, me procure. Sua ajuda seria bem-vinda. Por uma boa causa, claro. Comentou que precisa da minha ajuda, Dervis. Para manter a rebelião viva, imagino. Exato. Dinheiro é muito útil para isso. Mas dinheiro é difícil de conseguir sem os recursos certos. Dê uma olhada. Soube que nossos belos cidadãos são portadores de artigos raros e únicos. Traga esse fardo deles aqui, Basi, e será recompensado. O sábio cuida do próprio equipamento.
Um verdadeiro artesão requer boas ferramentas. Você também, imagino. Até mais, velho amigo. Até mais ver, Bassi. Inshallah. Cidadãos, Muhtasib gostaria de lembrar a todos que estão frequentando o bazar hoje. Esse é o posto avançado para onde levaram Ali. Eu já vi isso. Você e o escriba vão se dar bem algum dia? Acho que não. Aquele homem acha que pode falar qualquer coisa só porque tem uma patente alta. Se ele entrar no meu caminho, vou matá-lo. E quem vai registrar os prisioneiros? Você? Não consegue nem fechar suas braçadeiras. Quem dirá escrever? Se isso nos ajudar a nos livrar daquela matraca, vou aprender. Tem alguma coisa acontecendo? Mas o que... Mostra o caminho adiante.
Parece os aposentos de um escriba. Aquele homem parece um escriba. O que será isso? Você tá por aí. Tá. Peraí. Desmago, velho. Volta já aqui. Eu vou guardar isso pra vocês. Onde você tá?
lista de prisões, todas com diferentes marcas. Faltar Cube Salam. Continue.
Oeste de Kinaski. O aliado de Ali Bashi, pode ser que ele saiba mais. Vou procurá-lo perto do porto. Ele
Acho que é Besh reunindo aqueles homens. Somos iguais. E se um homem cair, quem está ao lado dele o levantará. Diminuíram nossos números. Nos dividiram. Ainda assim, estamos aqui. E enquanto respirarmos, essa luta continua. Afiem suas lâminas. Peçam a orientação de Allah. Hoje, eu vejo uma grande vitória no horizonte. Você é Besh? Estou com Nur. Você o conhece, não é? Eu o conheço. Na última vez que o vi, ele estava sendo perseguido. Ele sobreviveu? Mais ou menos, mas está seguro. Canalha teimoso. Qual é o seu nome? Basim. Muito bem, Basim. Você tem alguma lâmina além dessa faca de manteiga? Eu acho melhor você andar com alguma coisa maior. Pra quê? Você vai procurar Ali? Na verdade, não. Esses são só metade dos meus homens. O resto está preso no porto, mais à frente. Talvez você não tenha homens suficientes para um ataque. Se quiser salvá-los, nossa abordagem tem que ser cuidadosa. Eu vou, em silêncio. Mande os homens esperarem e levarem quem nós libertarmos. Gente do seu tipo pensa igual. Mas é mesmo um bom plano. Pode se mandar daqui. Mantenha a distância. Se afasta de mim. Ei, aqui, seu cão.
Homicida! Homicida aqui! Vá para as docas. Procure Mesh. Muito obrigado. Esse é o último. Preciso me encontrar com eles. Thank you.
É. Você é ótimo, Basim. Só estou fazendo a minha parte. Juntos veremos o fim do mal nessa cidade. Não procure Al-Hu. Só falam dele. Nunca o viram. O que pode me dizer sobre ele? Ele alicia inimigos do califado e os obriga a cavar no deserto. Prisioneiros, rebeldes, trabalhadores. Eu não sei o que ele está procurando. Esses homens foram capturados com Ali há semanas, destinados a perecer sob a areia. O Ali não. Ele foi levado para outro lugar. Eles marcaram e nos separaram. O Ali estava em outro grupo. Queriam interrogá-lo sobre você e seus amigos. Pode me mostrar essa marca? O que você está pensando? Ali e Nur se aproximaram bastante de Al-Hul para que ele percebesse. Se encontrarmos Ali, ele pode nos levar até Al-Hul. Mas esse é só um caminho. Talvez tenha outro. Eu vou ao local onde os homens estão cavando e fingir ser uma vítima. Tá maluco? Só sou teimoso. Aqui, tome. O que eu faço com isso? É uma ficha Hidman. Quem entende seu valor, fará o que puder para ajudá-lo. Vou mandar esses homens para se reagruparem no moinho de água nos arredores ao norte. Uma fortaleza rebelde. Você será bem-vindo lá. Wafaka Kala. Baraka La Rufik. Roshan e Fulad vão querer saber desses avanços.
Se eu estivesse no lugar de Ali, faria o mesmo. Um exército só é tão poderoso quanto o seu soldado mais fraco. Assalamu alaikum, Basi. Walaikum assalam, Ahmad. Como foi a sua jornada? Me chamo Abu Jafar. Ah, minhas desculpas. Tem algum problema? Ainda não. No entanto, descobrimos que Ali estava mediando um acordo com Nur para fornecer recursos aos rebeldes em troca de ajuda. A ordem é um problema, sim, mas Ali estava de olho no califado. Ele iria querer que nós honrássemos o acordo. Que notícias você traz? Nosso alvo é Al-Hu. Ele usa trabalhadores e prisioneiros para cavar ao redor de Bagdá. Ali e seus homens foram capturados e marcados. Libertei-os com a ajuda de Besh, mas Ali foi levado para outro lugar para ser interrogado. Um dos rebeldes mostrou a marca dele. Se a lista de prisioneiros estiver certa, Ali foi levado à prisão do portão de Damasco. Onde esses rebeldes estão agora? Em um moinho de água, nos arredores ao norte. Vou encontrá-los e ver o que posso descobrir sobre esse acordo. Encontre Ali. A prisão do portão de Damasco é a prisão mais segura de Bagdá. Isso não será uma tarefa nada fácil, já vou dizendo. Eu vou indo. Encontre-me perto do portão na frente da prisão. Tem um momento antes de ir, Basi. Eu tenho algumas ideias que quero compartilhar. Sou todo ouvidos. Primeiro, eu fiz um quadro com as informações fornecidas pelos nossos espiões pela cidade. Consulte-o quando quiser. Segundo, essas terras estão cheias de materiais para melhorar suas armas. Vá até o ferreiro Tchauar aqui perto. Ele pode te ajudar. E por fim, sou seu homem para melhoria de ferramentas. Traga materiais e verei o que posso te oferecer. Criativo como sempre. Obrigado, Abu Jafar. Fulad foi na frente para tentar entrar na prisão do portão de Damasco. É melhor eu ir encontrá-lo. Mas antes disso, talvez eu devesse procurar esse ferreiro. Qualquer melhoria seria útil.